E aí, galera, beleza? Kuba aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa incrível série Naruto Guerra, meus queridos. Eu sei que geral gosta, então já deixa muito like logo no começo do vídeo, se inscreva no canal ainda que não é inscrito e ative o sininho para receber todas as notificações de Naruto Guerra, que estamos na reta final dessa guerra, meu queridão. O negócio tá ficando cada vez mais doido, mano, e nós estamos muito fortes. Mas pra ficar mais forte, eu preciso coletar as bijus. Mano, pra quem não viu, passa aí no card. No último episódio, galera, eu demonstrei um pouco dos meus poderes pra vocês. E eu fiz uma pergunta muito, muito, muito importante pra vocês. Eu ainda não me decidi se eu ainda vou me tornar um Jinchuriki, né? E lá eu meio que abri uma votação, falei pra vocês comentarem qual Jinchuriki vocês queriam que eu virasse temporariamente, né? Porque pra quem não sabe, eu quero ser o 10 caudas, né? Nós temos 1, 2, 3, 4, até 9. Até 9 caudas a gente tem. Porém, 10 caudas é a junção de todas as bijus juntas. E é justamente isso que eu quero me tornar. Além do poder do Rinnegan, eu me tornarei o 10 caudas. Só pra vocês terem noção do que eu vou me tornar, tá ligado? Mas olha só, meu povo, é muito importante vocês voltarem embaixo, tá bom? Eu falei pra vocês qual biju que vocês me indicavam eu ser, né? Eu, de primeira instância, assim, eu tô querendo ser o 4 caudas, que é o Son Goku. É meio que um macacão gigantão que tem poder de lava. Ele é simplesmente top. Top, top zica no baile, tá ligado? Mas ó, vamos lá. Gabriel, meu querido, você é o único Akatsuki competente que sempre está presente. Você está sabendo o que eu fiz? O que que você fez? Eu chamei uma pessoa para uma conversa. Quem chamou para conversa com? Eu chamei o Static para uma conversa. Por que chamou o Static para uma conversa? Porque o Static, meu querido, ele é o 8 caudas, certo? Certo. E eu preparei uma emboscada. Ah, entendi. Ó, o Static não tá sabendo. Vou sozinho, bosta, você vai comigo. Ah, não. Por que você não quer ir comigo? Ele vai me matar. Por que? Ah, é mimo, você era da aldeia dele, né? Aham. Ele não vai matar você não, relaxa, você vai ter Akatsuki, fica tranquilo. Tá bom. Qualquer coisa, eu solto um Tengai Shisei. Nele. Não, tá, não, constrói a vila não, a vila é uma bonita, pô. Vou destruir sim, oxi, tá pensando que... Você tem amor à sua vila ainda, ou seu pilantra? Só a vila, o Static não, pode matar. Ah, tá, então beleza. Então, ó, o que acontece, gente, eu conversei com o Static, eu falei pra ele, né, no privado, pelo WhatsApp mesmo, acho que, ô Static, vamos combinar um negócio aí? Falei, ah, mano, eu tô mudando meus planos em Naruto Guerra, eu não tô mais afim de pegar os bijus, entendeu? Porque eu falei pra ele, ah, tá defasado isso aí, eu não quero mais, já enjoei de tanto pegar biju, agora eu só quero conversar com você, porque de repente a gente pode fazer uma aliança, e daí todos nós viramos amigos aqui no Naruto Guerra e vamos atrás da Kaguya, né, que no caso é um NPC pilantra, muito forte, que está aqui no servidor. A Kaguya, né? Ela é a deusa do chakra. Porém, galera, o que acontece? Ele pensou que é verdade, né? Mas não é verdade bosta nenhuma, porque eu quero pegar o chakra dele. Eu sou assim mesmo. A casca é assim, meu filho. Casca... Sim. Que isso? Olha lá o negócio do sangue. Que... Mas se eu bater em você, eu tomo dano? Vem cá, Kou. Fica aqui pertinho. Vem aqui pertinho. Vem aqui pertinho. Ai, pilantra. Olha, olha, olha. Que pilantra. Eu tomo dano aí, é isso? Não sei, tenta me bater. Ah, não acontece bosta nenhuma. Não, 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 não gostei. Não gostei, não gostei, não gostei, não gostei. Mas, ó, Gabriel, agora a gente precisa ir até lá na Aldeia do Trovão, mano. A Aldeia do Trovão, ela é longe pra cacilda, mano. É muito longe mesmo, tá ligado? Então a gente vai precisar meio que cortar todo esse mapa, vir pra cá, até sair lá em cima, mano. Vai ser uma viagem gigante, vai ser muito longe pra gente chegar lá. Porém, eu quero chegar lá. E, Gabriel, não chega trocando farpas, entendeu? Chega assim de boa, fala que a gente tá querendo virar amigo de novo, entendeu? Fala que você se arrependeu de ter abandonado a aldeia e tal. E daí, no momento certo, eu vou falar pra ele. Ou chácara ou meteoro. Qual que você prefere? o meteoro, meu irmão. Galera, eu vou deixar até no jeito o meteoro, truta. Porque, mano, eu não tenho dó, meu parça. Eu não tenho dó, meu parça. O negócio aqui é louco, mais louco do que vocês pensam. Ó, então, vou deixar aqui, ó, o Universal Pool, que é esse negócio que meio que suga as pessoas, tá ligado? E também vou deixar aqui o nosso Tengai Shisei, que no caso é um meteorozão que cai e destrói tudo. Então, ou ele vai ter amor a ele, ou ele vai ter amor à vila. Vamos ver a índole desse Haikage que ele é, entendeu? Então vamos lá, galera, vamos lá, meu povo. Eu vou dar um leve corte, né, galera, porque é muito longe. Venha, Gabriel, venha. Vamos lá, galera. Eu só vou ter que dar aquele corte gigantesco, mano, porque a gente vai praticamente cruzar o mapa. A gente vai de sul a norte, é basicamente isso, né? Então vamos rapidão, Gabriel, vamos ter que ir voando, mano, tá longe pra caramba. Você tem waypoint lá? Quantos metros é? Deve ser uns 4 mil, né? Uns 5 mil. É, 3 mil, vai demorar.
3 mil. É, 3 mil até que não é tão longe assim, mas vai demorar pra caramba. Vamos lá, galera, assim que a gente chegar lá, Kovarov volta pra gente começar a negociação com o Static, beleza? Vamos ver como é que isso vai sair. E aí, Static, meu querido amigo! Opa, velhote, e aí? Como é que vai? E aí, você me permite entrar assim na sua aldeia pra gente começar a negociar? Pera aí, antes de tudo, por que você já veio com esse Sharingan ativado aí? Ah, não, meu, o Sharingan ele sempre é ativado, meu querido. Ó, o Sharingan não tem como desativar, entendeu? E não é só Sharingan. Você tem certeza disso? Absoluta, por quê? Você tá preocupado? Tudo bem. É, preocupado? Eu tô sozinho, né? Não sei se você viu. É mesmo, só tava você. Nossa, eu não sabia que tava só você no servidor. Mas relaxa, não tem problema você ficar sozinho, porque estamos aqui para uma conversa de boa, entendeu? Você sabe que a gente só vai conversar, assim como eu falei com você no WhatsApp, não foi isso que eu falei? É, foi isso que você falou comigo, né? Mas você acha que eu vou confiar meio que em você? Um pouco, mas não tanto. Tá bom. Aí, ó, ele deu até bolinho pra você, tá vendo aí, ó? Amizade. Presente, tá, a Katsuki vai ser desfeita, meu querido. Relaxa, vamos lá? Podemos entrar na sua aldeia para conversarmos? Pode vir. Vamos lá então, meu querido. Agora eu permito. Olha os seus ninjas, olha só quantos ninjas tem aqui. Repara muito não, beleza? Quantos ninjas? Tá. Vamos lá, Static, meu querido. É o seguinte. Como eu posso falar isso pra você? Eu não sei como eu posso falar. Lá vem. Não, tipo assim, ó. Querendo ou não, você sabe que o chakra da Biju é algo prejudicial a você, não é? Como assim? Eu não sei, mas eu acho que, tipo assim, você acaba perdendo algumas coisas quando você tem o chakra da Biju. Eu acho que seria interessante se você, de repente, desse esse chakra pra gente aí. Verdade, Tati. Peraí. É sério que vocês vieram aqui na minha vila pra falar isso? Não. É uma negociação, entendeu? Pô, achei que o objetivo da casa ia mudar, achei que... Mas nós estamos mudando, meu objetivo não é mais ser todas as bijus. Tanto é que você pode deixar o negócio com o Gabriel, Tiago. Gabriel, não tem problema. Você acha mesmo que eu vou confiar em vocês dois? O Gabriel que já traiu a gente, e você que... Static, você tá me dando nos nervos já. Deixa eu perguntar uma coisa pra você. O chakra ou o meteoro? Pera aí, como é que é? O chakra ou o meteoro? Responde, dou 10 segundos. 10. Não, pera aí. 9. Deixa eu dar uma pesada. Você acha que eu vou botar meu chakra assim? Se afasta de mim, pilantra. Se você tentar dar um tapinha em mim, mas você tá ferrado na sua vida. Você não sabe. Você tem certeza? Olá, ele usou o chakra. Ô, Gabriel, sai de perto, Gabriel. Vaza aí. Static, não faça isso. Você tem certeza, Cole, que você aguenta. Não faça isso. Não faça isso. Olha lá. O que é, Cole? Tá com medo? Não, medo? Ué. Você tá tudo aí, hein? Static, é só você dar parte do seu chakra. Não precisa ser o chakra inteiro, é uma parte do chakra. Você acha mesmo que eu vou dar meu chakra logo pra você, a Katsuki? Por que que você não quer dar o chakra pra gente? Porque o chakra... Eu sei os seus objetivos, né? Vaza de perto de mim. Eu tô avisando, ele não tá me escutando, não. Eu tenho meus próprios espiões. Eles me contam as coisas. Ah, é? É lógico. Gabriel! Oi, pode falar. Vamos pegar a força. Para com isso aí, Co. Isso aí não é justo, hein? Ai, eu não tenho mais um negócio, não tá funcionando. Ih, bem feito. Vai, Gabriel, ajuda aqui, Gabriel, que eu não tenho ele, um negócio. Ele, eu mato ele. Eu não consigo. Eita, ele virou o Hashibi. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu irmão. Agora, seus... Aí, eu vou. Vem. Ih, que negócio é esse aqui? Pera aí. Eu não consegui acertar. Calma. Não consigo acertar, você é ruim. Ah, velho. Mata ele, Cole. Vai, mata. Mata ele. Sai de perto. Cuidado, Cabijudama. Prende de novo. Vai. Vou prender de novo. Eita, Bijudama. Meu irmão. Ai. Pera aí que alguém prende o meu próprio Bijudama. Fui eu que prendi. Vai, Cole. Bota ele nele. Vai, Gabriel. Acerta ele, Gabriel. Vai ganhar. Calma. Ele tá correndo bolinho, ele consegue bater! Pera aí então, mano, que é isso? Ele tá dando trabalho, não tô gostando disso não. Não tô gostando disso não. Toma aí. Não, Bijudama! Ele tá soltando muita Bijudama, velho. Ele tá forte, tem que tomar cuidado. Já era o esperado, Gabriel, já era o esperado. A gente não viu o Kakatsuki completa e isso complica a situação. Por que eu tô tomando dano? Eu tô tomando dano. Isso é horrível. Que negócio é esse? Me dá um de dano? Mano, pera aí, eu vou ativar o Sharingan, agora você tá ferrado. Ativa o Susano, Go! Vou ativar o Susano. Você acha mesmo que eu tenho medo de você? Vou ativar o Susano! Eu estava 100% preparado para esse dia. Ah, meu irmão, agora você tá muito ferrado. Cadê ele?
Tá ali em cima, vou tacar o dinheiro. Mano, o pior é que a bijudama larga que é uma beleza. E eu tô tomando dano pra alguma coisa que eu não sei o que que é. É a bijudama, que a bijudama dá dano, né? Mano, o pior é que eu não consigo focar nele, velho. Eu tô ferrado. Você ferrou, meu querido. Vai no nome, quanto que eu vou focar se você bater. Que isso aí, Suzano? Suzano, meu irmão, Suzano, tá pensando o quê? Suzano, bem feio. Não consigo acertar ele, velho, simplesmente. Continuou. Olha o tamanho aqui, você acha que você vai conseguir me acertar assim do nada? Você quer saber? Vamos ver como é que você se sai. Tengai Shisei. Ei, não, eu falei, eu avisei, cansei. Gabriel, a vila, vamos vaza, Gabriel, com... vaza. Tenta proteger essa vila aí, vaza, que vai lagar tudo agora. Vaza, que vai ferrar tudo. Que pilantra, co. Gabriel, ajuda, Gabriel. Vem matar ele, vocês, Gabriel. Vocês são muito fracos. Eu tô indo. Ai, o meteoro. Mano, o pior é que ele é meio bugado. Tem hora que ele desaparece, eu não consigo enxergar. Nem eu consigo focar no cu. Ah, obviamente, né, meu filho? Olha lá, me prendeu. Tem que prender. Mano, ele desaparece, é bugado. Caramba, biju é chato. Eu tô muito alto, né? Muito grandão aqui. Não tô gostando disso não, Gabriel. Ele tá dando muito trabalho, Gabriel. Tá dando muito trabalho. Você não é para mim, hein, Cole? Não, eu não tô nem conseguindo te acertar. Não tô nem dano eu tô tomando, mano. Tô conseguindo. Pera aí. Vou usar o... Vai usar o quê? Não, é minha vila, Cole! Tô acertando. Acho que agora eu tô acertando. Não acertando nada. Ele fugiu! Mano, não dá pra ver direito ele, meu irmão. Eu tô na tua frente, cara. Cadê você? Tô procurando você. Tô achando. Pera aí, toma aí. Acho que eu tô acertando agora. Mano, ele some, ele desaparece. É muito bugado. Velho, esse negócio é muito apelão. A biju é muito apelão. Não acredito que você destruiu a minha vila. Ah, mano, eu vou destruir mais ainda. Toma. Não, pera aí. Taca Vasco. Taquei mais outro. Nossa, mas esse cu é muito pilantra, hein? Aquele aqui. Ah, tá acabando seu poder? Tá acabando seu poder de biju? Claro que não, eu me transformei aqui só pra você. Bela batalha, deve, entendeu? Deve. E me acertar? Não tomei um dano até agora. Cuidado com o Dojutsu dele. Dojutsu? Qual Dojutsu? Ah, aquele que não funciona em mim? Ah, é, não funciona em você, né? Pilantrinha. Mas, Gabriel, aparece aqui pra ver se não funciona em você. Eu vou ficar. Eu vou me afastar um pouco. Mano, não tá dando, velho. Eu vou colocar contra você. Eu não consigo focar nele, tá ligado? Isso complica. Tô indo. Eu já falei que eu sou muito forte, né, Co? Muito forte aonde? A única trabalho é te acertar. É isso que tá dando trabalho. Não, certeza disso. Pera aí que eu vou... Vem, Co, ué. Cadê você? Qual foi, cadê verdade? Cadê ele? Não, cadê ele tá com o outro. Beleza. Ah, sai daqui. Sai, Co. Cadê ele? Ele tá correndo, que pilantra, mano. Tá correndo. Lógico, olha a minha vila aí, ó. Tá já tudo em pedaço, ele já. Ele tá abandonando a vila dele. Nossa, que Haikage é você, hein? Que Haikage é você. Aí, Cole, que você veio aqui só pra destruir minha vila, né? Achei que você tava aí com novos objetivos. Cole, você afasta dele. Eu vou prender ele. Seu pilantra. Nossa, calma. Mano, é tipo, é muito lagado. Toma aí, seu pilantra. Deixa eu prender ele aqui. Vou prender ele aqui, ó. Prendi. Vem pra cima aí. Vai, Cole, prende ele, vai, prendeu. Cole. Prendeu o Gabriel, seu amiguinho. Agora eu prender você, vem cá, Kisat! Não, sai, Gabriel. Ele não me dá dano! Sai, Gabriel! Não tem problema. Tchau, embora. Ele escapou! Tá caindo aí, peraí. Olha o tamanho desses meteoros aqui! Vou ter que prender ali, prende ali. Meu Deus, Co! Que menuco! Eu tenho que prender ele! Eu prendi! Prendeu, bota ele, vou pegar a chacra dele. Deixa eu ver se ele me matar assim. Ai, pilantra! Nossa, ele deve estar cheio de bolinho, mano. Não sei se você sabe, mas eu sou um imortal, beleza? É imortal. Caramba, meu irmão! Pode vir, pilantrinha. Eu não vejo você! Mano, eu preciso... Só não fico gigantão aqui pra... Você não consegue nem me acertar, eu, gigante. Mano, ferrou. Ô, Gabriel, distrai ele aí que eu vou fazer um negócio. Distrai nada, fio. Vem, distrai ele que eu vou fazer um negócio. Mano, eu não sei porquê, o bug não tá funcionando, velho. Eu vou ter que usar de novo, tem que achar isso aí. Toma, vou usar, vai. Você usa esse negócio de novo, cu. O único que ele é afetado por isso aí é eu. Ai, meteoro caiu do meu lado. Ah, Gabriel, meu irmão. Mano, eu preciso comprar o negócio de novo. Eu não sei o que foi com o seu bugou, eu não consigo focar nele. Como assim? Ainda bem, né? Bela Katsuki, não tem nenhum chakra contra. Lógico que eu tenho, meu filho. Tô no 100% aqui, meu querido. Tô no 100%. Mano, que moleque chato. Eu falei pra você que ia dar trabalho. O outro invocou a cobra ali do nada, entendeu? Mas o outro aqui, ó, tá louco. Olha lá ele morrendo lá, ó. Olha ele morrendo aqui, ó. Morreu, já era. Mais um.
Aí, Gabriel! Gabriel lagou! Você aproveitou do lag dele! Pilantra! Lagou tudo! Aproveitei nada, filho! Aproveitou do lag! Oportunista! Aproveitou do lag! Mano! Não, Cole, eu sou oportunista. Você acha que eu vou deixar aqui e você me matar fácil? Eu vou destruir sua aldeia inteira. Eu vou chamar a casca inteira. E eu vou atrás de você. Mas você tá ferrado. Você tá ferrado. Vou chamar a casca inteira. Você fica nesse seu modo aí que a gente consegue nem acertar você. Mas a sua aldeia vai ser destruída. Eu me destransformo do meu modo aqui só pra você vir bater em mim. Você tá brincando com a minha cara. Você tá brincando com a minha cara. Você é muito fraco, Cole. Como é que que negócio é esse? Achei que você era a Katsuki, boladão. Pera aí, então. Cadê você? Cadê? Você está sabendo? Cadê esse modo bugado aí? Sai desse modo bugado. Você está com 80 mil meteoros aqui e não... Tá tudo lagado? Cadê o Cole, velho? Os meteoros destruíram tudo, meu irmão. Nossa, meu Deus. Aqui, ó, o Cole, aqui, ó. Lagado. Ele tá muito lagado. Por que você tá voando? Como assim? Ele tá voando. É esse lag aí. Você também tá voando pra mim. Cadê ele? Eu só preciso encontrar ele. Pô, sai de longe aí da vila aí pra gente ter uma batalha boa aí. Caramba, esqueci de pegar meus 20 mil de TP. Aqui, olha ele aqui, ó. Ainda bem, é. Cadê você? Mas aqui, não tá me vendo, não? Eu tô vendo, mas tá lagado. Nossa, velho, que ódio. Tá um lag, hein? Também? Olha ele aqui. Ah, mas não acerta. É lógico, tá tudo lagado. Mano, impossível. Nossa, eu vou ter que pegar... A gente vai ter que fazer outra emboscada. Vai ter que fazer outra emboscada. Não vai ter jeito. Mano, não tá dando pra brigar. Simplesmente tá dando pra brigar. Você lagou tudo. Que ódio. Tinha que ser o Cole besta, né? Que ódio. Gabriel, cadê você, meu querido? O Gabriel caiu do servidor. Você lagou o servidor inteiro? Mano, lagou tudo. Então, aí a culpa é sua, né? Fica tranquilo, Static, fica tranquilo. Não vai conseguir nem pegar meu chakra de tão ruim que você é, tão fraco. Relaxa, que é seu tá guardado. Claro. Que é seu tá guardado. Vamos esperar esse servidor deslagar e a gente briga de verdade. Mano, eu tô caindo no Void aqui. Lagou todos os meteoros, meu irmão. Mano, simplesmente laguei o servidor. Muito poder envolvido. Olha que aí, foi uma caca, mano. Eu tô muito bolado. Ainda bem que você entrou na bosta do servidor, porque eu tô muito nervoso. Mano, eu simplesmente... Eu não conseguia acertar no estático. O estático tava muito bugado. O servidor lagou. Eu não conseguia acertar ele, mano. Eu tava tenso. E agora a gente precisa voltar lá pra aldeia pra gente ir atrás dele com você. Eu preciso pegar o chakra hoje, sem falta. Ah, já vai pegar já então? É, só que você não tava aqui. Como... Eu só tinha o Gabriel no momento, nem você nem o Johnny tava. Eu fui Gabriel. Só que daí, tipo, lagou tudo. Eu destruí a aldeia dele. Você me chamou na hora certa, então, Echo. Ô, ele tá aqui, gente. Eu acho que ele saiu da aldeia dele. Ele tá vindo pra cá. Olha ali! Ele veio! Eu tô vendo! Ele veio pra aldeia mesmo. Cadê? Tenta encontrar ele. Pode matar já? Mata, não tô vendo. Aqui, pode matar, vou matar então. Vai, cadê ele? Aqui, ó. Não consegui acertar. Vou tirar o chakra já. Ele virou! Ele virou biju? Já tô matando, vou matar. Vai. Toma, trouxa. Acabou o chakra dele, Eu tirei o chakra, Prende ele, fica junto lá. Prende aqui, com rápido, aqui. Peraí, aqui. Aí, vai, mata. Bate nele. Sem dó. Ele tá comendo bolinho, você tá comendo muito bolinho. Vai, deixa ele comer bolinho, Pode matar. Tá bom, vai, vou puxar mais, puxei de novo. Ai, morreu! Matamos! Mano, bugamos ele. Ai, o Gabriel, tu matou o Gabriel, velho. Não bota o Gabriel não, parou. Ah, matou. Eu matei sem querer, foi mal. Você matou um cara da Katsuki, nossa, não era pra você ter feito. Eu não vi que era ele, mano. Olha aí, agora vai ter que dar o chakra. Aê, não acredito. Ó, agora sim, vocês viram como é a diferença quando, tipo, como foi rápido, quando não tá lagado? Mano, eu detestei jogar com aquele lagado, eu simplesmente não conseguia focar nele. O meu foco tá bugado, ó, o meu foco não tá pegando. Peraí, Cole, se eu tiver certo... Agora falta só um, não falta? Falta o Noah, e ele não está agora no momento no servidor, mas eu sei que essa aqui é o dia dele. Vai ter volta. Mano, eu tive, olha lá, coitado, 1v3. Ah, mas não deu nem graça, né? Tipo, mano, a gente acertou ele pra caramba. Vamos lá, então, ó.
ele vai ficar bravo. Ah, um só matava, mano. Um só matava, porque... É verdade, velho, não sei porquê, mas aquela região, mano, eu não sei se ele tem vantagem. Tava muito lagado, meu irmão. Muito lagado. Mas agora a gente conseguiu no lugar deslagado. Encontramos ele aqui. Olha, ele poupou o trabalho da gente até ele, porque ele veio até nós, entendeu? Ele, acho que ele ia vir aqui pra aldeia da Folha. Porque, mano, eu vou mostrar pra vocês, galera, nesse exato momento. Simplesmente, a gente fez isso daqui, lá na aldeia. É... Ó, não caiu muito meteoro, eu acho que pra lá eu não carregou ainda. Mas, mano, eu soltei meteoro por aqui e tal. Olha isso daqui. Até agora, galera, eu não sei que poder foi esse que eu usei. Eu não sei. Nossa, agora que eu tô vendo, velho, olha isso aqui. Alexei, eu meio que fiz um corte gigantesco. Se isso fosse dentro da aldeia, ia destruir tudo. Eu acho que é esse poder aqui que eu vou testar agora, ó. Não, não, não coloca não com esse poder, não, cara. Um, dois, três e... Ah, velho, olha o que vai fazer com o mapa. Tô brincando. Vamos lá. Esse poder não para, mano. Ele não para. Mano, eu laguei o mapa. Simplesmente não dava nada. E aí, Ko, vai querer o chakra? O chakra. Mas é claro. Vai querer o chakra? Cadê você? Ele é obrigado a dar, porque, galera, pra quem não tá entendendo. Ah, ele tá aqui. Dame. Dame. Quando... Vai, Ko. Posso matar ele mais uma vez pra dar outro chakra? Pode matar. Vai. Alexei, matei ele, Alexei. Já te deu o chakra dele, já te deu o chakra tudo. Morreu, já era. Matei. Ele vai ficar pistola. Ai, que maldade, gente. Que maldade. Tá bom, chega de matar o bichinho, coitado. Ai, meu Deus. Vamos lá, galera. Vamos voltar pro nosso esconderijo de Akatsuki, que Noah, no momento, não está no servidor. Mas em breve, vamos atrás do Noah também. Então faz o seguinte, galera. Avisa ele. Avisa que a Akatsuki está chegando. E, mano, vocês viram, né? É uns tapinha e já mata. Não tem jeito. Agora já temos aqui o chakra da 8 caudas, que no caso é o Hashibe. Vamos colocar lá no Gedomanzo. Nosso incrível Gedomanzo. E vamos acordar mais um olho do Gedomanzo, né? Agora só fica faltando aí o Noah, que tá nessa aldeiazinha aqui, ó. Que em breve eu vou vir aqui. Tô pensando, gente. Vai ser destruída. A gente faz o estrago. O que é que a gente faz aqui? Não, peraí. Acho que é melhor a gente pegar, matar ele primeiro, pra mostrar que a gente veio pra brincadeira, e depois destruir, pra mostrar que a gente não veio pra brincadeira mesmo. Entendeu? Como faz o Alexei. Exatamente. Eu acho que vai ser meio complicado, né? Porque todo mundo vai se unir agora. Eu tô percebendo que, tipo assim, a galera tá falando que os Zayden veio pra essa aldeia, né? O Zayden veio pra cá, pra aldeia da Folha, porque a gente destruiu a aldeia dele. Veio o Cyrus, se eu não me engano. Veio também o Rig. Agora vai vir o Static, né, mano? Eu tenho certeza que ele tava vindo aqui pra aldeia da Folha, porque a gente, tipo, massacrou a aldeia dele. Não apareceu lá no minimap, galera, porque não carregou, mas a gente destruiu muito também. A gente destruiu todas as aldeias. Com o faraó mexeu comigo, eu destruo tudo, entendeu? Assim que funciona aqui comigo. Então, vai comentando aí, galera, o que, é que vocês acham que dá pra gente fazer. Contem novos poderes. Esse poder aqui, que no caso é o Shura Blast. Meu queridão, ele faz um estrago no mapa. O estrago é maior do que o Tenga Ishisei, que é o meteoro, mano. Isso aqui é como se fosse um poder gigantesco que vai devastando tudo que estiver na minha reta. Então esse aqui é mais zica do baile ainda, mano. Comenta aí o que, que dá pra gente fazer. Em breve vamos atrás aí. E eu não falei pra vocês, mas... A gente vai se transformar em Jinchurikis também. Ou seja, a gente, além de ter todo esse poder, a gente vai se transformar em Jinchurikis. Teremos o poder aí das bijus. Então, continua comentando aí qual biju que vocês querem que eu seja. O Gabriel, o Johnny e também o Alexei, que é extremamente importante, tá bom? Crashou. É, galera, servidor fechou, mano. Vamos ver aí, a gente vai ter que ver, vai ter que reiniciar o servidor de novo, o negócio tá tenso, né? Mas pelo menos já conseguimos pegar aqui o chakra das 8 caudas, mano. Já temos aqui, faltando somente uma para o nosso objetivo final. Então em breve com o farol vai se tornar um Jinchuriki, vamos ver ainda qual ainda. E depois mais pra frente, quem sabe o 10 caudas aí a gente fica no Rikudou Sanin, meu queridão. A gente vai ficar zica no baile, entendeu? Vai, 10, galera, esse vídeo já ficou por aqui. Espero de verdade que tenham gostado. Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal e ative o sininho, que é extremamente importante. Tá bom? E pra tumba, farol, voltar pra tumba, valeu, falou e fui.